Olá, amigo, olá, amiga. Estamos aqui mais uma vez com o projeto A Viola Caipira na Rota do Ouro Goiano. Esse projeto está sendo realizado a partir de recursos do Fundo de Arte e Cultura do Governo do Estado de Goiás. Nesta feita, estamos aqui com duas atrações, grandes atrações no campo da Viola Caipira. Uma tem seus trabalhos ali no Distrito Federal, outra tem seus trabalhos em São Paulo. E é isso, vamos tentar entregar um pouquinho mais do que tem de melhor da Viola Caipira aqui no nosso território. Tudo bem, Marcos Mesquita? Pô, tudo bem. Grato aí pelo convite, né? Participar desse projeto importante. Isso. Vitor, eu acho que o Vitor foi um pouco mais à frente, tomou um pouco à frente a respeito da inscrição, né? Que a gente colocou. Esse projeto essencialmente é um projeto que busca contemplar também aquela turma nova que tá com seus trabalhos, está iniciando na carreira artística, né? Mas aquela outra turma que já tem uma história, uma jornada musical, sempre vai ser bem-vinda nesse projeto, né, Vitor? O Vitor acho que tomou à frente desse negócio de inscrição e tal, né, Vitor? Boa tarde, primeiramente, eu quero agradecer também o convite. De um tempo para cá eu tenho feito um pouco mais à frente desse trabalho de se inscrever nos projetos, né? Mas quando você mandou o convite, a gente já fez outro projeto, né? Aquele do Viola no Metrô, né? Foi. E foi bem legal, eu falei, vamos fazer. Aí o que a gente fez? Então, assim, bom, a gente vai conversar um pouquinho muito. Mas eu acho que o melhor cartão de entrada é logo as músicas, né? Então, vamos lá, começando os trabalhos aí, viu, Vitor? A gente pensou com um repertório, a gente tem um CD gravado, já lançado, e tem outro gravado que a gente gravou há muito tempo já, só que ainda a gente não lançou, que a gente está querendo lançar, quem sabe, esse ano ainda, chamado Carruagem do Rei. Então, que só composições nossa, né? E essa é a primeira composição nossa, chama Sinos na Varanda. É a primeira parceria, né? Nossa.
Vitor. Então, essa é a primeira composição, assim, em parceria do duo. Isso, exatamente. O arranjo é dos dois. É, que a gente, normalmente, lá em casa, é um calor parecido com esse aqui, às vezes, né? Eu acho que quem tá lá do outro lado não tá sabendo, né? Mas aqui tá um calor praticamente insuportável, mas tudo bem. Aí a gente tava ensaiando na varanda. Aí, na hora que... Aí eu fiz isso aqui, ó. Aí eu tava em silêncio, assim, nada. Para olhar pra você, eu fiz assim, ó. E eu fiz isso. Não tem nada, né? Aí surgiu. Parece um sino, né? Parece um sino. Aí veio a melodia logo. Tararu, tararirara. Aí veio o pedaço da melodia. Aí foi vindo a melodia na cabeça. A gente foi botando o dedo. Né? Vamos dar mais uma, então. A próxima, o Vitor, tá? Assim, a gente... aproveitando logo o ferro quente, né? Vamos logo desencadeando o repertório aí. Vamos marcar esse galho. Então, agora a gente vai tocar com o Arrojo do Rei. Também outra composição nossa. E é isso aí. É a segunda parceria nossa.
Carruagem do Rei. Carruagem do Rei. Essa música ela já está nas plataformas aí, Vitor? Nenhuma dessas duas que a gente tocou ainda não está. A gente já gravou. Certo. A gente gravou acho que tem 6 anos já até. Só que ainda não chegou o momento de lançar, mas em breve a gente vem lançar. Bom, aqui não tá, agora aqui ela já foi pro mundo. Não, tem no YouTube, mas sim, nas plataformas digitais. Não, é porque assim, considerando esse mercado da música instrumental, e especialmente viola caipira, mas da música instrumental como todo, a gente percebe que essa música ela tem um grande potencial de penetração em trilha de série. Ela é bem... Entendeu? Então, assim, e tem esse serviço de sincronização. Né? Que assim, acho que numa possibilidade de lançamento dessa música, ó, eu praticamente não sou um crítico musical, né? Mas assim, faço um entusiasta. Né, professor? Mas assim, a gente tem um pouquinho de sensibilidade, a gente vê que essa música tem um. Ela é uma música que pode ser facilmente absorvida por qualquer trilha dela, por vários filmes temáticos aí desses. A gente tem até um clipe já pra ela. Aí. Beleza. Ela demorou uns 10 anos para ser feita, porque eu comecei antes, quando eu comecei não tocava viola, né? Ah. Aí eu tinha o Vitor não tocava? É, quando eu comecei. Aí eu tinha feito esse tema aqui. Aí me lembra uma carruagem, né? Aí era um tema já que estava agressivo. É. Aí depois eu fiz isso aqui, ó. Aí eu me vi aquela imagem de um rei, né, de castelo, pô, entrar a chegada do rei, né, uma coisa assim. Mas não conseguia, aí falou, pô, então vai, dá pra juntar, mas eu batizei a música de Carruagem do Rei, né? Só que eu não conseguia juntar, né? Mas quando eu fiz essa parte, o Vitor já tinha tocado, né? Já tava começando a tocar, né? É. Aí ele criou uma frase que juntou as duas. É, peraí, eu acho que a gente não falou pra turma de casa ainda. Então, assim, esse duo aqui é o composto por pai e filho, né? Vitor Mesquita. Eu sou o filho, né? Ah, não, é, eu sou Marco pai. Mesquita. São idealizadores de grandes projetos lá no Distrito Federal e fora também. Né? Acho que a gente já falou também. Márcio Mesquita, professor, hoje está gozando da sua aposentadoria, merecida aposentadoria. De lá, né? Mas assim, a gente sabe que os trabalhos nunca param, né? Não tem folga nos trabalhos, especialmente nos trabalhos artísticos, né? A gente não consegue ficar estagnado. É o principal, né? Então, é pai e filho, é por isso que assim, tem esse entrosamento, né? De coisas, né? Porque certamente o Vitor desde sempre foi criado ouvindo música, né? Eu falo que eu aprendi a trocar acorde de viola com 6, 7 anos de idade. Não, de repente, eu acho que foi antes de você nascer, 6, 7 meses. Lá dentro da barriguinha, lá você já tava sabendo, você que não sabe. Né? Mas tocar mesmo foi só com 15 anos, né? Sei. Mas, na verdade, comecei a aprender com 8 anos, mas aí a viola empenou e... É aquela história, aí meu pai é professor da escola, ele já dava aula o dia inteiro, ele chegava em casa pra me ensinar, às vezes, aí não fluiu tão bem, né? Aí eu entrei na escola de música, e aí ele começou a me dar aula jeito. Na escola. Aí... Então vamos passar pro Distrito Federal pra São Paulo. Zé Duori, Bigaton, satisfação tê-los aqui conosco aqui. Ambos já têm uma trajetória musical de outras formações, pelo que a gente já reparou aqui. E tem essa formação que ela foi lá atrás, depois voltou, retomou agora, né? E é isso. Fernando escutou, só não botou. O que que foi? Não, os miudinhos... tudo isso, né? Não, os miudinhos a gente deixa para em off, nos batidores aqui, a gente só fica só nos batidores. Não, bacana. Já não sabe, mas eu passei os detalhes. Tá vendo como é que é as coisas? Não ter um acerto depois. Mas, viu, nós ficamos muito agradecidos pelo convite de vocês, por estar fazendo parte do projeto aí, tá bom? Nós é amante de música, não vivemos disso, a gente toca para se divertir, é a maneira de desestressar, é obrigado a trabalhar, senão não põe comida na mesa, né, de outra forma, mas fica muito felizão de estar aí com Mas é importante, assim, eu acho que depois que a gente conheceu essa formação, assim, a gente observa também que tem uma certa preocupação com a qualidade das coisas, né? Eu acho que, assim, no que se refere à afinação, a novidades né, pra você ver, a gente tá executando aqui, tem peças autorais aqui maravilhosas. Que é muito bacana. Em outras edições, agora a gente tá aqui com o Duo aqui, que tem seus trabalhos autorais, e não muito diferente disso tudo, vocês também têm
tá querendo deixar essa marca aí de você. Acho que é importante essa, né, Zé Duro? De deixar as suas coisas que vocês fizeram registrada e bem feita, né? Acho que é importante isso, né? É sim. A gente tem umas poucas composições aí, alguns rabiscos, né? É, mas eu acho que todo músico que... Todo cantor, né? Toda pessoa que gosta de cantar, ele gosta de cantar e interpretar. Nós gostamos de interpretar. Mas chega uma hora que ele também quer cantar a coisa dele, ele quer compor, que no caso dos meninos ali, tocar a coisa deles, né? Ter a própria identidade, que é diferente de interpretar, né? Sim. Gatão, e aí? Vamos pôr moda na conversa? Vamos botar. O que o Zé falou, o Zé é um... Não é porque é o meu parceiro, mas é um compositor de mão cheia, e eu admiro muito ele, não só pelas composições, mas também pelo instrumental, pela interpretação. E... algumas modas que ele fez, para não falar todas, mexe com a gente. Então, quando ele fala assim, Bigatão, escrevi aqui, compus uma moda, quando ele manda, o cara já se emociona. Né? E essa primeira música que a gente vai cantar, que é o ritmo da moda de viola, que a gente gosta bastante, ela mexe bastante, independente de qualquer religião, mas ela tem uma mensagem subliminar no final dela. Vamos lá. Eu tenho um grande desgosto e agora vou confessar. Pois desabafar sozinho sem ninguém pra escutar é igual pedir com dedo pra quem não sabe guardar. O primeiro a saber, às vezes sem merecer, vê seu mundo desabar. Fiz uma obra de arte que até hoje predomina. Cuidei como se ela fosse dos meus olhos a menina. Uma flor bem irrigada quando na terra germina tem seu brilho aparente, porém calor e sol quente sua vida determina. Eu doei parte de mim para esta criação, como todo grande artista quando tem inspiração. Da melhor matéria-prima fiz a sua construção. Terminando me empolguei, sopro de vida lhe dei e também um coração. Pena que com a ganância por tão pouco se seduz, prefere andar nas trevas do que habitar na luz. Caminhos da perdição é esses que os conduz. 30 moedas um dia fez chorar Virgem Maria ao ver seu filho na cruz. Bom, então... Essa é uma composição autoral da Duda. Sim. É assim. Como é que foi essa jornada aí? Assim, porque vocês não são do mesmo lugar, né? Naturalmente, né? Vocês se conheceram, foi em São Paulo mesmo? Como é que foi isso? Isso, foi na cidade de Itupeva. Eu vim de Santa Catarina tem 10 anos. E o Zé já 30 anos, acho que está no estado de São Paulo, né? 30 anos. E aí um amigo meu também lá do Sul, sabia que eu gostava de música caipira, falou, tem uma dupla que tá tocando num restaurante, e num domingo eu fui assistir, era Zé do Ouro e Zé da Prata. E aí no terceiro domingo já tava Zé do Ouro e Bigatão. Vai, que é fizemos um acordo com o Zé da Prata, ele queria parar, porque a mulher dele já não tava gostando muito das cantorias, aí a gente fez a dupla, ficou 2 anos, depois separou e voltou novamente. Foi isso mesmo. Bom, é importante a gente ter... Eu acho que é quase que uma...
É por isso que é importante essas moagens que a gente faz, né? Como você está falando aí. Por exemplo, vamos mandar aqui um alô aqui pro colega das modas aqui, o Macedo. Valeu, Macedo, pela demão. Porque foi justamente numa roda de cantoria que a gente também nos conhecemos também. E por isso que é importante aqui. Pô, o Vitor e o Marco têm o privilégio de estar tudo dentro de casa, né? Então, assim, agora, mas ainda assim, é importante esse network para a gente ver ali. É claro que a confraternização é excelente. Só que tem um trabalho artístico que está sendo. Que a gente vê ali, tem um trabalho artístico que a gente, né, que a gente vai para prestigiar e tudo, e quem sabe não pode acontecer outras coisas. Então, passando esse período doido aí, gente, se tiver qualquer oportunidade de lazer nesse campo da viola caipira, vocês vão lá, porque é sempre bom estar no meio de pessoas desse tipo, de pessoas boas, né? Vamos então mais uma composição, então? Mais uma canção? Vamos a uma canção. Vamos uma lá. Composição do. Não estou enganado, é do Carreirinho, Zé Carreiro e Odoc, alguma coisa assim. Uma música muito bonita. Peito Amigo. Chorando peguei na pena para uma carta escrever. Escrevi com a mão tremendo, na carta mandei dizer: adeus, cabocla, vou embora, não sei se torno te ver. Preferia ter morrido em vez de te conhecer. Desde que fiquei sozinho, é penoso o meu viver. Quase morro de saudade, dou suspiro sem querer. Me lembro dos seus carinhos, mas aumenta o meu sofrer. As suas noites soluçando, e não posso te esquecer. Manchastes meu destino com teu falso proceder, porque conforto e riqueza eu não vou te oferecer. O que fizestes pra mim, outros irão fazer. Sei que não vai muito tempo pra você se arrepender. Vou-me embora sem destino, não sei onde vou viver. Onde ninguém me conheça, de lá volto a te escrever. Se um dia lembrar de mim, me procures, pode crer, que aqui tem um peito amigo. E amigo até morrer.
Bem, garotada. Então, professor, às vezes a gente chama de professor, nunca fui seu aluno, mas assim, eu sempre costumo falar que aluno não é necessariamente um aluno acadêmico, né? Quando a gente vê a trajetória de muita gente aí, que é que tanta, em diversos segmentos, ou que seja culturais, ou que seja esportivos, ou que seja quaisquer que forem, então assim, são grandes mestres, né? São grandes professores que estão ali e que vale a pena a gente observar um pouquinho a trajetória e, particularmente, a gente
faz isso, se espelha nesse ou naquele. Vamos dar um alô pro Vomir Batista, nosso outro mentor. Ô, Vomir Batista, Clube do Violeiro, a turma da Caravana Caipira também, que sempre estávamos nessa, nos encontrando quase que massivamente aí antes dessa questão doida sanitária aí, mas que assim que possível vamos retomar esses encontros. Então, retomando aqui, falando a respeito desse legado de construção de saberes, né? Como é que foi isso? Assim, você vê, quando você encontra determinados alunos lá na rua, que te aborda, chama professor, como é que é isso, hein, Marcos? A maioria dos meus alunos, como é que falam? Se tornam amigos, né? Aqueles alunos que permaneceram, né? Porque se dedicaram a uma arte, a um esporte, a qualquer atividade, com a constância de alguns anos, não é para tantos, né? Mas é um pouco assim, nessa parte que eu tive grandes mestres, né? Ainda tenho, né? Na música, né? Violonisticamente, posso dizer dois principais, que é o Marco Pereira e o Eustáquio Grillo, da UNB, né? Marco Pereira está em atividade mais musical, o Grillo está mais dando aula na UNB, de violão. Mas comecei a tocar viola em 75, por conta própria ali, né? Não sabia nada de música, ficava futucando aquele negócio, aquela violona lá, a Rede dos Violões, que, né, que eu dei para o Vitor, né? Final da Rio Abaixo, hoje em dia. Aí depois voltei a tocar viola em 83, né? De novo. Formei na UNB e tudo. Paulo André Travares, outro grande... professor que eu tive. Na UNB, mas tinha um curso de música. Licenciatura em música. Tinha licenciatura. Curso, tem ainda, né? Uhum. E na época eu tocava... Sim, mas já tinha naquele tempo. Já tinha, né? 83? Bem, 83, não, já tem os anos 60, né? E aí eu... Mas aí, na formação, minha formação teve muita gente participando, né? Além dessa parte acadêmica, quando a gente vendo eles tocar, a gente sempre está aprendendo alguma coisa, né? Os amigos tocando, a gente fica observando, né? A gente está sempre aprendendo, né? Eu acho que, na verdade, quem é inteligente ou não se apega a uma vaidade, está sempre aprendendo, né? Um eterno aprendiz, né? Como diz. Isso é muito bom, né? E eu sempre falo que eu aprendi muito mais. Dei 30 anos de aula na Escola de Música de Brasília, né? Mas eu acho que eu aprendi mais do que ensinei, porque, na verdade, quando a gente vai traduzir para alguém o que a gente já descobriu, acaba fixando, né? E muitas coisas, às vezes, na hora de a gente ensinar alguma coisa, a gente aparece na hora aquilo ali que a gente vai ensinar para a pessoa, a gente nem pensou naquilo, mas aparece aquela tchum, você descobre uma coisa na hora que está dando aula, entendeu? Aproveitando o gancho, então, aqui, a gente tem um quadro que está sendo implementado aqui, que é uma canjinha daqueles alunos que estão em fase de estudo ainda, né? E a gente vai ter aqui um colega aqui tocando aqui para a gente, dando uma canjinha aqui, que é o Lucas Teles, daqui a um pouco aqui ele vai estar aqui compondo com a gente aqui esse produto que a gente está gerando. Sim, professor, então a gente tem, por exemplo, essa música que foi executada agora, assim, ela foi arranjada, assim, é claro, então é uma música, mas ela foi arranjada especificamente para, esse arranjo é próprio. É, com certeza, total, né? Esse arranjo, antes, o Viola Progressiva, ela veio da banda violeira, que eram quatro, que era eu, Vitor, o Fábio Miranda, que veio gravar aqui, né? Ele não pôde vir, ele mandou o Maestro Sabiá. O Maestro Sabiá... Ah, mas é... Fez umas prosopopeias aqui pra gente. Pulou, arrebentou tudo. Sabiá é o mestre, é o segundo mestre dele. É. E Fábio André... Marcos, Vitor, Fábio, Miranda e André Mello. Então nós tocamos uns 8 anos, né? E a nossa linha era praticamente mais nessa ótica aqui, Beatles, rock progressivo, né? Aí depois o Fábio mudou para São Paulo, o André mudou de Brasília também. E aí a gente continuou com essa linha, o Viola Progressiva, né? E agora esse arranjo especificamente, eu fiz esse arranjo, quer dizer, o início desse arranjo, quando eu fiz uma já, a banda violeira eram 7, porque na minha ideia inicial era manter meus alunos tocando profissionalmente junto comigo, para a gente não se distanciar, né? Atividade. E aí juntei, vamos fazer um som, tá? Aí fiz o primeiro arranjo que eu fiz, foi esse, Michel. Mas o Fábio Miranda foi seu aluno lá na escola de música? Foi, ele formou lá. E aí todos, o Vitor, o Fábio e o André também. E aí, mas aí dos 7 ficaram 3, né?
Não sei, um deles, não sei se foi convidado para esse projeto, é o Wellington Assis, que tem a escola em Taguatinga, né? O Assis, ele teve aqui, assim, ele teve mostrando aqui algum dos alunos dele aqui, Bom, é excelente violeiro, e ele fazia parte desses 7 alunos, né? Mas aí fica o que é possível mesmo, né? Ficaram nós 4, tocamos 8 anos, né? Estamos dentro, fora de Brasília, né? Só não chegamos a gravar. Então aí, esse arranjo de 4 violas, a gente passou para 2, né? Eram 3 vozes. Na verdade, o arranjo é para 4 vozes e passamos para 2, né? E é isso. Maravilhoso. Bom, vamos outro então, aproveitando que a gente já, né, já está com... O segundo arranjo que a gente fez para a banda violeira foi essa também aqui agora. Essas duas músicas fazem parte do nosso disco Here Comes the Sun, onde a gente gravou Beatles na viola, né? O CD todo é só tocando Beatles. E, por exemplo, esse disco que a gente já falou anteriormente, Carruagem do Rei, apesar de ser todos instrumentais e tocando na viola, a gente já trouxe efeitos, tem bateria, tem baixo, então uma coisa assim bem mais roqueiro, com a pegada, assim, né? E esse, o CD dos Beatles, a gente buscou valorizar o som da viola, tocando um rock, mas trazendo para trazer o timbre da viola, mas também sem perder a essência do rock também, porque não dá para tocar umas músicas, outro gênero, e você não conseguir trazer aquele gênero, né? E é isso, agora a gente vai tocar essa Norwegian Wood, que é, a gente chamava ela de Nojentinho, que a gente não sabia falar inglês, até hoje não sabe ainda, mas a gente chamava de Nojentinho, que é Norwegian Wood, né? É meio difícil de falar, né? Eu acho que eu falei certo, mas... Vamos ficar no Nojentinho, né? Fica no Nojentinho, você fica no Norwegian Wood. Mas, maravilhoso, vamos lá. Thank you.
sei que foi por acaso que nos encontramos nas noites escuras, procurando alguém pra desabafar e falar da vida, bebendo em um copo, desprezo também, dividindo as dores de um amor perdido. Foi que vi você sendo igual a mim. Pintei nova história no quadro da vida, e então percebi que aquela partida pro nosso romance foi um estupim. Mesmo sendo aquele dia meu aniversário, ganhei de você um adeus solitário, que ainda hoje vive a me seguir. Era pra ser esta data de tanta alegria, mas por Deus do céu, ainda hoje judia. Já faz tanto tempo e eu não te esqueci. Amigos que sempre me abraçam quando estou sentindo a falta de você, tentando tirar de mim as lembranças, me levam à noite pra rir e beber, mas na boemia, pelas madrugadas, começo a sonhar vendo você voltar. Como um presente se joga em meus braços pra fazer amor sem pensar no fracasso que ao amanhecer tenho que enfrentar. Mesmo sendo aquele dia meu aniversário, ganhei de você um adeus solitário que ainda hoje vive a me seguir. Era pra ser esta data de tanta alegria, mas por Deus do céu, ainda hoje judia. Já faz tanto tempo e eu não te esqueci. Oh, caralho. Pois é, a gente pede, por uma questão de saúde mental, aqueles que não for apropriado escutar esse tipo de música. Principalmente se tomou alguma coisa antes. Se estiver tomando Guaraná, cuidado. Mas é isso, como é que é essa questão dessas letras? Vem assim, você para um pouquinho, vem de relance, como é que é isso aí? É tudo de relance, eu não paro, não penso e eu não calculo, não... Eu não preparo, não. Uhum. Só que essa música aqui, ela é uma composição minha e de um grande amigo meu, tem mais umas quatro modas, acho que é seis. Chama Marco Silva Ribeiro, mais conhecido como Marquinhos. Uhum. É um boêmio, sabe? Um boêmio no último. Então, é nessa linha, ele vai falando, você vai escrevendo. É como se ditasse lá para você a música, sabe? Muito... então eu fiquei muito feliz. Tem essa, tem mais quatro, cinco músicas com ele. Essa é assim. Foi ele que mandou o tema e um pedaço da letra. E eu continuei a letra e pus melodia. Mas as outras, as que eu faço mesmo, são tudo um flash. Agora, peraí. Beleza, você põe a melodia, mas assim, esse trabalho de dueto vocal, porque assim, né, geralmente assim, no popular a gente coloca que você faz a segunda, né? Essa harmonia, essa... Como é que é feito isso? Depois você tem um ensaio, depois... Ou você já faz pensando já na segunda, nessas... Como é que faz isso? Na verdade, na primeira, né? Eu faço a música, eu faço a melodia da música. Isso. Imaginando ou cantarolando em primeira e não em segunda. Certo. Ele fazendo a primeira. Uhum. É assim que eu faço a melodia. Quando eu construo a música lá, eu construo e vou imaginando. Eu não consigo alcançar o que ele alcança lá. Mas é dessa forma aí.
Tem algum... O pessoal fala algum, hein, Gato? Fala alguma semelhança com você, com essa turma da, que já toca por aí já? Alguém fala alguma coisa? Ou como é que é isso? Olha, o pessoal comenta que a dupla tem uma certa identidade, até porque a primeira, geralmente, se falar no Pardinho, no Praiano, é uma primeirinha fina. E eu tenho a primeira rouca, que aí ele faz a composição e bota uma primeira lá em cima e... Sobra pra mim, né? Problema dele. Aí canta 4, 5 músicas, já perco a voz, né? É por isso que eu falei que eu imagino, né? Deixa ele fazer. Não, mas... Tem que agradecer. Mas assim, é... Eu, quando eu tinha outra formação, eu fazia segunda. E aí, quando conheci o Zé, como ele é segundeiro, tive que me adaptar a fazer a primeira, né? Mas estamos aprendendo aí, uma hora a gente ajeita o trem. Como ele falou assim, vocês têm seus trabalhos formais, né? Sim. O que ajuda bastante nesse campo econômico, como a gente falou um pouco aqui... Nesse tempo difícil, assim, nossa equipe, inclusive vou dar um alô para essa equipe aqui, maravilhosa aqui, nossa equipe é formada, 90% da turma da equipe é trabalhador autônomo, assim como eu. Sim. Né? Então, assim, nesse tempo a gente tem que se desdobrar aí, se desenrolar para poder, né, fazer as coisas acontecer. Esse aqui é um formato que originalmente não estava programado, mas então estamos executando, mesmo com alguns percalços aí, mas estamos executando. Né? E maravilhoso. Então, vamos outra. Vamos fazer um pagode de viola aí. Quando que a gente não faz muito, não. Não costumamos fazer pagode, não. Pois é, mas vamos lá. Aqui achei. Agora que eu me achar 2 anos depois. Tá chovendo e não tem lenha, tão chorando e não tem lenço, mas pra tudo nós dá jeito, vou mostrar como é que eu penso. Faço a viola vira lenço e faço o pranto secar. Meu pagode é uma lenha, nós acende o fogo beijar. Eu já subi de canoa, levando na cachoeira, tá no mar à meia-noite, acendi uma fogueira. Vai tomar meu protetor, aumentou a força minha. Quem pra mim puxou a espada se matou com a bainha. Prepararam uma bomba pra mandar eu pro espaço. Colocou no meu caminho, no lugar por onde eu passo. Coitado, não teve sorte, ele quem virou bagaço. A bomba explodiu nas mãos de quem quis parar meus passos. Compraram espingarda nova, deram um banho de Guiné. Mandaram benzer o cartucho, mas eu tenho um pai Tomé. Me atiraram pelas costas, nem assim pude acertar. Amanhã vai ser o enterro de quem não soube atirar. Quatro ou cinco despeitados fizeram mesa redonda, entraram num copo d'água, tão querendo fazer onda. Quem fez guerra contra mim, sou a espada, me perdeu. Virou defunto sem choro, quem dá ibope sou eu.
O Vitor acho que está meio que seguindo o caminho aí, agora já está também iniciando seus trabalhos enquanto instrutor, enquanto professor. Como é que está isso lá, Vitor? Eu já comecei a dar aula, já tem 12 anos também, né? Porque as pessoas veem a gente tocando e aí quer aprender, né? Eu comecei a dar aula para criança. Na verdade, o primeiro aluno que eu tive foi de violão, não foi nem de viola. Não sabia tocar violão, sabia tocar só viola. Aí eu passei uma semana estudando violão e comecei a dar aula, né? E aí foi, aí o Fábio Miranda era professor no Clube do Choro, na Escola de Choro. Aí ele passou pro Pedro Vaz. Peraí, a Escola de Choro é lá no Clube do Choro? Lá no Clube do Choro, certo. Que é do lado, né? Uhum. Só que são duas instituições diferentes, ah, né? Ah, tá certo. Só que a Escola de Choro e o Clube do Choro, só que estão no prédio um do lado do outro, né? Perfeito. Uhum. Aí o Pedro entrou na Escola de Música, ele lecionava lá, ele me chamou para dar aula na escola. Aí eu comecei a dar aula de viola lá, já tinha alguns alunos particulares, né? E de um tempo para cá, principalmente agora esse início do ano, com toda a pandemia, tudo que aconteceu, né? Atualmente eu estou dando bastante aula pelo Zoom. E comecei... Online, tudo online. E agora a gente está dando bastante aula no YouTube, né? Aí eu e meu pai, a gente está com o canal chamado Aprendendo Viola Caipira. Opa, aí ó. Que a gente está ali todo dia trazendo novas videoaulas. Certo. E é esse movimento, né? Aproveitando, né? Não, mas assim, bom, mas agora, nessa questão de dar aula, assim, é porque a gente sabe que, por exemplo, no caso do menino é oralidade, né? Vai passando, né? Um aprende vendo o outro tocar e etc. O mais antigo ensina para o mais novo. Oralidade que é importantíssimo nesse nosso meio. Agora, assim, tecnicamente, como é que é? Tem um aprofundamento teórico mais aprofundado lá, ô Vitor? Como é que é isso lá? No caso, na Escola de Choro, é uma escola de choro, né? Então tem um gênero específico lá, né? Uhum. E então, de certa forma, a gente tem que trazer matérias para que os alunos estudem choro na viola, uhum. Para não ficar um instrumento separado, vamos dizer, uhum, assim, né? Porque tem vários instrumentos lá e se a gente não colocar a viola nesse nicho. E tem muita gente, a viola não consegue tocar outros gêneros. Assim, por exemplo, a afinação da Rio Abaixo, por exemplo, é igualzinha, igual mesmo do cavaco de cinco cordas. E você vê o cavaco de cinco cordas hoje em dia, ele está em vários gêneros. Choro, MPB, bossa, jazz, ele está em todos os gêneros. E se a gente for olhar assim, teoricamente, falando, é a mesma coisa com a viola. Uhum. Só que só muda que é um pouco menor e tal, né? Então, a gente traz essas coisas para os alunos estudarem o que ele quiser estudar, né? Mas assim, com a temática do choro, obviamente, né? Com gênero, a partir do gênero, nesse caso, norteando isso, né? E no nosso caso, nosso canal Aprendendo Viola Caipira, meu pai criou, né, a metodologia Arte e Ofício de Ser Violeiro, onde ele ensina como formar os acordes, como os acordes, as escalas, como funciona para você quiser tocar o que você quiser. Eu vejo que a música é liberdade, então a gente não tem que se limitar. Por exemplo, eu mesmo, lá em casa, a gente sempre ouviu o Amsat, tinha um Carreiro, o Pena Branca e Chavantinho, e sempre ouviu muito rock. Eu mesmo gosto de ouvir, quando eu vou escutar no Spotify lá, todo ano o Spotify manda aquele, quais músicas você mais ouviu, né? Todo ano o meu é Pink Floyd. Mas, isso é uma coisa minha pessoal. Não quer dizer que eu vou tocar só Pink Floyd e eu tenho que defender o Pink Floyd, o rock na viola. Não, a viola, assim, é ao mesmo tempo que até o Ricardo fala, né? Para ser violeiro, tem que tocar caipira, né? O Ricardo Vinícius me falou, meu pai também me fala isso também, né? Por quê? Por causa da técnica caipira, para você conseguir tirar o som da viola, né? Sai aquele som, né? E é bom também, né? E é bom também. Mas professor, agora sim, eu já tive alguns colegas lá. Eu já tive alguns colegas lá da que estudou na Escola de Música, e alguns deles falaram: olha, eu comecei a estudar lá, cara, a primeira coisa que eu comecei a aprender foi um bocado de música caipira. Viola caipira, que começou. E assim, de alguma maneira, na Escola de Música tinha essa.
assim, eu não sei se eu posso falar de metodologia, mas sei lá, assim, pessoal, você aprende essa música para você iniciar a ambientação da viola caipira, das possibilidades, de técnicas possíveis ali e tal. Assim, tinha essa orientação, assim, de oralidade, ou tudo era restritamente técnico, teórico? Porque essa parte, por exemplo, uma vez eu fiz um curso de música flamenca, né? Eu estava dando aula no curso de verão da Escola de Música, de manhã à tarde, e de manhã eu fazia um curso de música flamenca, né? Uhum. Com o Fernando de la Rua, grande violonista brasileiro, né? Que morava na época na Espanha, né? Cara conceituado, né? Música flamenca. Ele falou que a música flamenca é toda originalmente passada oralmente, né? Uhum. Os ingleses, ele falou, os ingleses é que vieram, fizeram os métodos, gravavam, filmavam, escreveram na partitura, mas a princípio todo oral, porque são dois processos diferentes de aprendizagem. Porque eu já tive aluno de violão clássico que só tocava de partitura, eu falava assim, toca isso aqui, ó. Não tocava, ela não conseguia olhar e ver, entendeu? Não conseguia olhar. Às vezes eu vou no show, por exemplo, eu tocava a música do Meu Céu, do Zé Mulato, de um jeito, que eu tirei do disco. Mas um dia eu estava lá no Nada, em violões, onde eu faço, a gente faz nossas violas. Um abraço para o mestre Dico. Pois é, aí eu estava lá, na época tinha um painel assim, né? Aí de repente eu tive aquele som de viola, né? Aí só fiz assim com a cabeça, era o Zé Mulato tocando essa música. Só de olhar assim, já aprendi. Sempre que ele bate o olho. Entendeu? E porque é outra... O cérebro funciona de forma diferente. Então, porque assim, nós, na escola de música, a maior parte do tempo eu dei aula, assim, ininterruptamente, quase para 30 anos. O Roberto, ele ficou metade desse tempo, praticamente boa parte, viajando, né? Ele pegou várias licenças, fez mestrado e muita coisa. Então, ele tinha uma metodologia diferente da minha. A minha sempre foi o seguinte, eu tenho que mostrar as possibilidades da viola, inclusive tocar música de outros compositores, né? Então, aí, por exemplo, mas a técnica, eu sempre comecei, primeiro semestre, não existia nada de partitura, né? Ah. Só, assim, mas eu passava toda a técnica de mão direita, assim, né, capacitasse a pessoa a tocar um luado sertão, entendeu? Uhum. Uma música, até uma música que eu sempre ensino do Renato Andrade, que é linda, é Veira das Mortas, uma música muito bonita do Renato Andrade, mais fácil, né? Uhum. Então, eu sempre ensinei, até a parte do técnico, por exemplo, eu trabalhei, o cara já lendo partitura, tudo, eu trabalhei essa parte que eu chamo, não é só oral, né? Esqueci o nome que eu faço, mas você enxerga e ouve, né? Então, eu sempre trabalhei até o fim do curso, eu trabalhei as duas formas, né? Uhum. Partitura. Às vezes, eu ensinava a música do Renato Andrade para o cara, eu falei, agora você vai escrever essa música. Já processo, fazia o contrário, processo contrário. Ao contrário. Então, eu sinto que, educacionalmente, a gente tem que, por exemplo, fazer o cérebro funcionar de todas as formas, da direita para a esquerda, de cima para baixo, entendeu? Sim. Cruzando um lado, cruzando o outro. Porque você consegue ampliar a mente. Amplia, né? Mais a... Então, por exemplo, eu ensinava Bambico, Renato Andrade, Gedeão da Viola, uhum. Tião Carreiro, Zé Mulato, e assim, Missata, né? Beatles, música minha também, né? O Beto Correia. Então, eu ensinava música para a pessoa ter um panorama. Sim. Do que existe na viola. Um pequeno panorama, que é muita coisa, né? Ah, não, mas ali na transmissão ali, acho que, né, no dia a dia ali, acaba que o aluno absorve muita coisa. Assim como também, como você fala, é uma troca de experiências, né? É. Acaba que o Vitor também é prova disso. Eu passei uma pequena jornada também nesse sentido, passando um pouco dos meus conhecimentos. E você falou lá atrás, lá, assim, você acaba se autocobrando mais as coisas e com isso você acaba ficando, produzindo melhor as coisas. Né? Porque se você vai transmitir um conhecimento, certamente você tem que saber esse conhecimento. Né? Então você acaba assim, retroalimentando mais as coisas dentro da cabeça. Né? Eu acho que ensinar alguém a qualquer coisa que seja é igual criar filho. Você tem que fazer de uma forma que a pessoa fique livre de você, ela não precisa mais de você. Tipo assim, eu acho que, na verdade, precisar, a gente sempre precisa aprender com alguém, né? Não esgota nunca, né? Mas assim, que a pessoa possa seguir seu caminho, igual um filho, né? Sim. Você dá as bases para a pessoa e ela descobre. O Vitor tem coisas que ele faz que é coisa dele, né?
Tem arranjo que eu não lembro mais quem fez, fui eu se foi ele, entendeu? Tem coisa que a gente faz parecido, mas tem coisa, ele tem umas características próprias. Legal. No jeito de tocar. E assim todos, né, Pedro? E é isso, né? Então, vamos mais um, então. 1, 2, 3, 4. Não sei por que insiste em me amar, se não consigo nem me aproximar do seu desenho de homem perfeito. Não me perdoe, pois outra vez eu sei que vou errar, e no final ainda vai chorar, mesmo sabendo que esse é meu jeito. Você concorda e ainda mais dizendo que me ama, se entrega inteira e domina na cama, sentindo o prazer que só encontra em mim. Busca somente viver um momento e esquecer do mundo, morrendo de amores a cada segundo, ao ouvir minha voz sussurrando assim. Você é minha e eu sou só teu presente divino, estando em seus braços eu não me domino. Parece loucura esta nossa paixão, amor sem igual que nós fazemos sobre a luz da lua, amanhecer.
crescendo, a vida continua. Faz bem para o corpo e mal para o coração. Sou capaz de respirar nem viver sem teus beijos, mas realizo sempre os teus desejos. Assim eu posso mantê-la comigo. Sem compromisso, nosso romance rompeu o espaço. Aceito o risco de um grande fracasso e as consequências deste amor bandido. Você concorda e ainda mais dizendo que me ama. Se entrega inteira e domina na cama, sentindo o prazer que só encontra em mim. Busca somente viver um momento e esquecer do mundo, morrendo de amores a cada segundo, ao ouvir minha voz sussurrando assim. Você é minha, eu sou só teu presente divino. Estando em seus braços eu não me domino. Parece loucura esta nossa paixão, amor sem igual que nós fazemos sob a luz da lua. Amanhecendo a vida continua, faz bem para o corpo e mal para o coração. Dada para pessoas problemáticas. Ei, então, Bigatum, assim como os outros episódios, a gente está implementando aqui uma canjinha daqueles alunos que ainda estão iniciando seus trabalhos na Viola Caipira. E hoje a gente tem uma presença muito especialíssima aqui, né? Do Lucas Telles, você já teve a oportunidade de conhecê-lo. Conhecemos, né? E cantamos juntos. Ali, se apertar o botão, bicho, não para. Ali é 3 dias seguidos. Sem parar, né? Então, ele vai dar uma canja aqui. Ele é aluno da Escola de Música, né, de Brasília, e faz aula de viola caipira lá, um curso de viola caipira. Então, ele vai dar uma canja. Então, enquanto vocês fazem essa próxima moda, a turma da técnica vai ajustar aqui para, na sequência, a gente entrar com ele, beleza? Combinado. Na fazenda onde eu nasci, ali mesmo eu fui criado. Na escolinha da fazenda onde eu fui matriculado, a filha do meu patrão sentava ali do meu lado. Juramos de nos casar e um do outro ser amado. Aprendi a lidar com gado, meu serviço era campeiro. Um cachorro policial eu tinha por companheiro. E na hora do perigo o cão chegava primeiro. Que dia lindo pra mim, morar em casa bonita, na frente um lindo jardim. E ter a mulher mais linda pra viver junto de mim.
digo agora, não quero mais o cachorro na casa que a gente mora. Vai ter que matar o cão, se não quer que eu vá embora. Chamei o pobre cachorro pra matar na mesma hora. Eu peguei minha canoa, o cachorro acompanhou. Fui passar na correnteza, minha canoa virou. O meu sentido sumiu, porque a água me afogou. Estava quase morrendo e o cachorro me salvou. Matar o cão como se fosse inimigo, mas foi ele quem salvou-me daquele triste perigo. Hoje em dia sou feliz e com alegria digo: tenho uma mulher amada e também um cachorro amigo. Então é isso, pessoal. Conforme a gente tem feito, né, nos outros programas, a gente está tendo um momento aqui daquelas pessoas que estão iniciando seus trabalhos ali enquanto estudante do instrumento, da viola caipira. E hoje, né, tem aqui um colega nosso aqui que vai dar uma canja para a gente aqui. É o Lucas Teres. Lucas, tudo bem aí, Lucas? Tudo, Mariano. E você, como é que está? Graças a Deus, está tudo jóia. E as violas, como é que estão as violas? As violas estão bem. Eu estou tocando sempre, né? É, né? E essa pandemia aí, doida aí, você conseguiu fazer alguma coisa? Ou está sempre estudando dentro de casa mesmo? Estudando dentro de casa, né? Online, né? Tá. Então, beleza. Só para o pessoal já ficar sabendo, você faz aula, você é um dos estudantes do curso de viola caipira da Escola de Música de Brasília, né? Sim. Sim. Quem são os seus instrutores lá, seus professores? A minha professora é a Jussânia, né? Da viola caipira. Na sala de recursos é a professora Andréia, da Pastura em Braille. Uhum. E melodia, prática de melodia e solfejo, professor Gabriel Florenço. Perfeito. Bom, você sabe, então é isso. A gente vai, o Zé Douro vai dar uma de mão aqui pra gente, né? E você vai dar aquela canja, né? O Lucas Teles é um colega nosso lá do Distrito Federal, já integrou alguns outros projetos nossos aí, agora gentilmente tá aqui dando essa força pra gente aqui. Então vamos lá, vamos de música, né? Qual que vai ser agora, Lucas? Morena Linda, música de minha autoria. Quem disse que dança catira é só pra caipira? Quem disse que montar um touro é só pra peão? Quem disse que se apaixonar é pra um homem fraco? Se você tem sapateado, então vem o meu gingado. Morena da saia rodada, dançando uma lambada, toda linda e cheirosa e tomando uma gelada no meio do salão, dançando sem parar, chamando a atenção de quem quer beijar. Vem, morena linda, que eu vou te dar beijo na boca. Agarre-o no Castelis e você vai ficar louca. Saia rodada, dançando uma lambada, toda linda e cheirosa, e tomando uma gelada no meio do salão, dançando sem parar, chamando a atenção de quem quer beijar. Vem,
linda que eu vou te dar beijo na boca. Agarre um das teles que você vai ficar louca. Eita, Lucas, só uma coisa. Faz quanto tempo que você está tocando viola, hein? Mais de 4 anos. Mais de 4 anos, né? E lá na escola de música foi bom? É interessante você participar das aulas lá? Você consegue absorver muita coisa? É importante? Como é que é isso? É importante, eu consigo absorver muitas coisas, né? Apesar que eu aprendi a tocar viola antes da escola de música sozinho, né? Uhum. Por tom divino, né? Dom divino. Mas, graças a Deus, está melhorando mais, né? Beleza. Vamos então mais um, então, para encerrar. É só uma pequena degustação para vocês que não conhecem, que não conheceu ainda. Esse é o Lucas Teles. Tem as redes sociais, como é que é, Lucas? No YouTube é Lucas Teles Violeiro. No Instagram, @ Lucas Teles Violeiro. Também tem a página no Facebook, que é Lucas Teles Violeiro também. E o Facebook, que é Lucas Teles. Esse menino é totalmente ativo nas redes sociais, gente. Vocês aí que depois, pode dar um tempinho aqui se quiser, ou então depois dá uma oportunidade, vai lá nas redes sociais dele, tem uma porção de vídeo lá dele em todo que tipo de canto, né? Tem um trabalho de ensaio que ele já fez, tem ele tocando com um bocado de gente aí, não é não, Lucas? Sim, com Mas certeza. Mas o trabalho, o estudo é importante, né? Com certeza. Então tá, então vamos mais uma então, pra gente finalizar então? Florzinha branca, botalinho amarelo. Quem veja você sou eu, a luz do sol e o cuitelo. Este seu sorriso lindo deixa o seu rosto mais belo. E você tem um ciúme é um flagelo para cair nos seus braços. Corro mais que o Barrichello. Seus braços, meu ponto fraco eu revelo. Dependo do seu calor, sem o qual eu me congelo. Só pensar em te perder, o coração vira um martelo. Quase me estoura o peito, a pancada do botelo. Eu estou apaixonado. Muito mais do que o Otelo. Oi, Lara. Você, mas eu traço um paralelo. A diferença de idade com carinho é que o universo. Eu sou um 23 enxuto, porque dá saúde ao zelo. Para viver com você, tudo que é de mais belo, o amor de muitos brotinhos.
nós botamos no chinelo. Oi, lará. Vida é uma doçura, você é meu caramelo. Eu estou no mar de rosas, eles eu me refestelo. Eu sou um rei caipira e o ranchinho é meu castelo. Para viver com você, tudo que há de mais belo, o amor de muitos brotinhos, nós botamos no chinelo. Se ama ou se você hoje não me quer mais, não me interessa onde e como vive, pra mim tanto fez como tanto faz. O seu orgulho e sua vaidade me inspiraram esse novo tema. Pode amar quem você quiser, siga o destino de falsa mulher. Poema errante hoje é meu lema. Uma mesa cheia de bebidas, muitas mulheres estão ao meu lado. Me faz lembrar os seus beijos falsos, do nosso amor morto no passado. E cada uma sempre novas juras, só falsidade todas elas têm. Novas promessas de um puro amor, isto pra mim não tem mais valor. Não acredito em mais ninguém. Encontramos ainda me olha com este olhar cheio de traição. Minha alma espira cheia de vontade fazer de novo mais uma canção. Tarde da noite sempre estou nas ruas, sempre vagando é o destino meu. Tenho milhares de horas perdidas, é como um palco esta minha vida, e o cenário é o nome seu. Então, professor, eu vou pedir para vocês fazer a próxima música, enquanto a turma da técnica ajusta aqui, arruma a mesa aqui, para que a gente está implementando um quadro, como a gente já falou nos outros programas, né? A gente está querendo ampliar um pouquinho mais essa percepção para o público de setores da viola caipira. Então tem a turma artística aqui, né, que já tem uma trajetória,
E a gente está implementando um quadro também para os luthiers expor um pouquinho do seu trabalho, falar um breve comentário aqui. Então, enquanto vocês fazem essa próxima música, a turma da técnica vai ajustar aqui para, na sequência, a gente ter uma explanação aqui com o luthier aqui. Beleza? Thank you.
no programa passado a gente teve o Luthier Guedes. Tudo bom? Como é que tá, Guedes? Tudo bem? No micro... Isso aí. Aí. Bom, graças a Deus, tudo tranquilo. Então, assim, a gente já teve aqui, né? Mostrou basicamente, porque como aquilo que a gente conversou, isso aqui o objetivo não é ensinar a turma a fazer, porque não tem como, né? Mas assim, é só mostrar algumas curiosidades para quem tá lá assistindo a gente, para falar, pô, então realmente eu acho que vale a pena eu aprofundar um pouco mais nisso, naquilo, então é isso. É, né? Isso aí, muitas vezes um violeiro, eu brinco que o violeiro tem que saber pelo menos, né? Pelo menos regular o instrumento dele. Aí. Né? Porque tem violeiro que não sabe nem regular o instrumento. É. Não, no outro programa a gente falou a respeito da alma aqui, do leque harmônico. Curiosamente, assim, a gente tem um trabalho artístico também. Mandar um alô aqui pro Macedo. Ei, Macedo, valeu, meu irmão. Então, assim, particularmente, eu nunca tinha tido o interesse de saber nem se o meu instrumento tinha isso aqui. Entendeu? Pois é. Então, assim, então é interessante. De repente, lá em casa, o cara, assim, alguém tá escutando, tá vendo lá, é interessante. Não, acho que eu vou olhar ali para ver se realmente o meu instrumento tem esses filamentos aqui, né? Que como a gente colocou, serve, tem uma função, né? Então tá, Guedes. Então, assim, se você tá vendo a gente aqui agora, a gente já fez uma pequena explanação no outro programa, depois você volta lá, se for o caso, que vai ficar aí, né? Então você volta lá. E aqui a gente vai continuar. Então tá, então depois que você, no programa passado, a gente chegou ao bojo aqui, finalizado chegou aqui. Chegou o bojo. Né? Acho que a gente não falou... Não chegou a mostrar o braço. O braço, né? Esse aqui já tá também finalizado. Já tá indo pro finalmente. Uhum. Eu tenho aqui na quilha dele, um encaixe. Aí esse mesmo encaixe vai ter uma cava aqui. Encaixo ele pra ele ficar totalmente preso, porque certo. Tem um instrumento que é só um pino. Entendi. Aí não tem segurança nenhuma. Porque aqui ele fica bem... Fica bem seguro. Mas ainda assim não é recomendado até desmazelo nenhum, né? Né? Eu tô vendo aqui, ele já tá... Ele tá riscado ou já tá cortado esse já aqui? Já tá cortado. Já tá cortado. Já. Aqui já vai os traços já. Tá na posição que aqui eu ainda abaulo, que eu trabalho com a escala abaulada. Certo. Uhum. Eu faço o abaulamento e coloco os traços. E os traços, ele acompanha esse abaulamento ou acompanha. Você trabalha ele antes? Não, ele já vem de rolo, né? Ah, já vem certo. Um rolo. Sim. Aí quando você corta, já faz uma parte do ângulo. Uhum. Aí quando você bate, ele acaba de acertar. Aqui você vai terminar de dar o acabamento? É, aqui agora o acabamento é por essa parte que é um modelo padrão meu. Ô, Guedes, esse espelho aqui, esse detalhe, como é que foi feito isso aqui? Você que fez? Eu que faço. Tudo. Esse é o meu padrão. Isso é a machetaria. Esse é o meu padrão dos meus instrumentos, igual cada luthier tem um padrão, eu criei esse padrão. Sim. Tem um amigo meu que fala que é ator da igrejinha. Com a sua marca registrada, né? Certo, então é isso. Então, braço pronto. Eu acho que antes do bojo ficar pronto aqui, tem um processo, né? Nós chegamos a mostrar aqui no primeiro programa lá, primeiro né? Programa, uhum. Aqui até aqui. Isso. Agora eu vou mostrar, se você puder segurar esse microfone para mim, assim. Eu vou mostrar um detalhezinho, são coisas muito simples. Certo. A gente vem aqui, ó, são detalhes simples que a gente cria as ferramentas. Isso é de quê? Isso é um grampo que a gente manda fazer de ferro temperado para ele criar pressão. Ah, tá, certo. Aí eu venho aqui, passo cola, vou fazer uma pré-montagem, não é uma montagem, mas é uma pré-montagem. Uhum. Agora, isso aí é um mecanismo que você adaptou. Para ficar mais simples possível. Para a sua realidade, né? De produção. Aí, como... Eu vou pôr só mais um aqui para firmar. Isso. A pessoa... Aí você vai colocando, vai grampeando ela toda. Até ela encostar, ficar encostadinho, perfeitamente encostado. Porque aí dá a pressão. Aí deu a pressão e encostou 24 horas. No mínimo. Largar para lá 24 horas. Descansando. Dependendo do clima, quente ou frio. Independente ou não, 24 horas a cola tá seca. Tá seca, né? Tá seca, tá segura. Tá, pode ver. Aí, fez essa parte, vai o tampo. Que nós já mostramos no outro programa também. O tampo do outro lado. Ah, não, mas então. Ah, não, então peraí, deixa eu. Vamos voltar aqui só um pouquinho. Isso aqui do outro lado aqui é só um compensado para segurar o grampo, na realidade... É porque você não é, a colagem não é os dois de uma vez só. Não é os dois de uma vez. Certo. Aí vem o tampo,
Sim, mais 24 mesmo horas. Mesmo processo. Aí, terminou o braço. Uhum. Tá aqui o corpo, aí você já vem dar verniz, já dá uma mão de verniz, já deixa ele mais ou menos igual tá aqui. Sim. Aí depois tá aqui... Esse aqui é um instrumento só para teste, só para estudo, ou isso aqui vai se finalizar como um instrumento? É o instrumento. É, né? Isso aí é uma viola de jacarandá da Bahia com tambor de abeto. Então, muito cuidado ao manusear isso. Em boa qualidade. Né? Em boa qualidade, assim como nós falamos lá, esse aqui é um tampo 2A com jacarandá da Bahia, muito bem desenhado. Sim. Agora, esses detalhes aqui é você quem faz? Não, esse eu compro. Sim. Esse outro é eu que faço com a colagem. Ah, né? Tá, esse de compro, fora. Esse de fora eu tiro madeira, esse no caso é um do abeto, do Maple, porque combina o branquinho do Maple. Esse Maple é nacional? Não, o Maple é americano. Americano, né? Americano. Então é uma madeira importada. É importada. A maioria dos instrumentos hoje, os luthiers hoje não estão nem gostando de trabalhar muito com madeira nacional. É, né? Porque madeira nacional, nossa, não, é muito problemática. Uhum. E o Maple, jacarandá indiano, são madeiras que você fez um instrumento com ele, você esquece. Muito refinado. Problema, e não vai te dar problema nunca. Certo. Então já fica a dica. Fica a dica então, né? Para quem tá, pretende mandar, fazer um... A pessoa fala, uma viola dessa aqui, eu tenho que ter um cuidado, principalmente nessa região nossa. Certo. Goiás, clima seco, Brasília, né? Tocantins. Uhum. Se possível, no duro da umidade muito baixa, colocar ele numa esponjinha úmida lá dentro. É uma dica que teve um colega falou... Isso é uma prática mesmo, o Guedes? Essa questão, por exemplo, se você mora num ambiente seco, igual Brasília, Goiás, Tocantins, como você está falando, no tempo da secura mesmo, é recomendado uma trouxinha de pano úmida você colocar dentro do instrumento? É recomendado para você ter um instrumento com mais durabilidade. Mas é úmida, não é molhada? Não é molhada não, úmida. Então fica a dica, né? Se umedece ela... E põe dentro do instrumento, põe dentro do estojo, e só dentro do estojo resolve. Já ambienta as coisas melhor. Às vezes você não quer pôr dentro do seu instrumento, para não correr o risco, você vai e põe ali na mão ali, que fica mais fundo ali. Sim, ó. Sim, já ajuda. Você põe ela lá, ela já vai ficar ali dentro, correndo a umidade ali. Mas o recomendado é pendurado na boca aqui. Guedes, então, beleza. Então, depois desse processo todo, mão colada no corpo, aí finaliza colocando os trastes. Uhum. Aí faz igual eu fiz com essa aqui. Ah, aqui como você colocou aqui, já está sua marca registrada, acabamento tudo, né? Microfinação. Uhum. Na sol. Uhum. E na si. Sim. Microfinação no rastilho. Isso aqui é você quem elaborou essa técnica aqui de compensação? Não, não totalmente. Já tem aí, já quase tem, todo mundo. Quase todo mundo já usa a microfinação hoje, que não. Hoje é. Vamos dizer logo, igual o Zé Mulato diz, né? No popular. No popular. Zé Mulato fala assim que apareceu os tal de luthier aí que inventa de fazer viola e foi fazendo essas violas cada vez melhor um pouquinho. Mas é uma verdade. Bom, então é isso. Guedes, eu acho que a gente cumpriu o esperado, né? Você quer dar mais alguma dica, alguma coisa para a turma aí? Como a gente falou no outro programa, o Guedes, ele mora em Goiânia, pode... Né, moro em Goiânia. Se alguém tiver interesse num curso, precisando de alguma dica também, pode entrar em contato comigo, eu dou dica direto. Pode fazer uma visitinha lá também. Pode, né? Pode me ligar. Qual que é o bairro lá que você mora? É lá no Setor Perim. Setor Perim. Então, quem mora em Goiânia, Setor Perim, dá uma ligadinha. Tem o telefone dele que tá passando aqui e tem os contatos da rede social também. Facebook. Qual que é? Instagram, Antônio Guedes Luthier. No Facebook. E no Instagram é Guedes Luthier. Guedes, então é isso. Assim, a gente fica muito satisfeito com a sua participação no projeto. Tá, e é isso, eu vou pedir pro pessoal da técnica desocupar aqui, enquanto isso a gente vai dar continuidade com a música aqui.
sentido. Estava perdido numa solidão. Era contra todos, magoado e ferido, porque destroçaram meu coração. Arranquei o meu peito, guardei um segredo, porque tinha medo de amar outra vez. Tornei minha vida de triste amargura numa noite escura que você desfez. Estrela da manhã, ó sublime guia, sua companhia é vital pra mim. Os seus raios loiros de puro esplendor me enchem de amor. Sou feliz assim. Nesta solidão que me encontrava, eu me recusava a acreditar que existisse amor de tão alto nível, que fosse possível alguém me amar. Mas surgiu você, minha estrela guia, que também sentia o mesmo que eu. Cruzou meu caminho, linda e sensual, e o meu baixo astral só você venceu. Estrela da manhã, ó sublime guia, sua companhia é vital pra mim. Com seus raios loiros e puro esplendor me enchem de amor. Sou feliz assim. Tem que ter uma dele também, né? Tem. Não é farta, não. E olha que você tá no terreno dele. Se pra cá e não cantar uma, tá arrumado o problema. Mas é isso aí. Zador e Bigaton, a gente agradece muito. Vamos fazendo nossas considerações. Eu sei que a turma gostou muito dessa... Assim, foi uma energia muito boa. Vou até falar um pouquinho, viu? Professor Marco Mesquita, não falei isso, mas é importante a gente recordar isso. A energia, assim como os outros artistas, instrumentistas que aqui se apresentaram, foi maravilhoso ver a energia que vocês passam, principalmente o Marcos, viu? Mais experiente, é claro, né? Assim, a gente que tem um pouquinho de sensibilidade, a gente percebe a energia quando você está tocando ali a sua música e que você está tranquilo, que você está contente e satisfeito de estar fazendo aquilo. A entrega, né? Como fala o Pereira, né? O famoso Pereira da viola, né? Então, assim, ele falou uma vez para mim, eu repeti já isso aqui, mas eu vou falar de novo, pouco me importa isso, né? Ele falou assim, olha, a gente, quando a gente sobe num palco, se não for para se entregar, é melhor nem subir. Então, assim, é bonito ver a entrega, né? No caso de vocês aí, viu? Sim, parabéns mesmo. Então, da mesma forma, bonito ver a manifestação artística. Não conhecia, passei a conhecer. E agora, pessoalmente, a gente reafirma o que a gente já falou, né? Muito boa a parceria aí. Faço votos de, assim como falei, que o Papai do Céu abençoe a vida de vocês aí, tanto pessoal como profissional, e a artística também, né? Passando essa... Vou dar novamente o recado aqui, vocês, a turma que está em casa aí, assim que tiver uma oportunidade, esteja onde você estiver, que algum violeiro estiver tocando, vai lá ver o cabo, que vocês não vão perder é excelente. Aqui, a gente está aqui, isso aqui é só uma adaptação. O bom mesmo é ao vivo. Isso aí. Né? O bom mesmo é ao vivo. A gente gosta, todo violeiro gosta, né? Todo mundo que é envolvido com a viola gosta do ao vivo. Sim, então, agradecendo, vamos fazendo aí, pode fazer as considerações, vamos só mais uma, né? E é isso. Bom, a gente vai agradecer também pela oportunidade de conhecer o Marcos e o Vitor. Sim. Como você falou, a entrega, a sabedoria de ver eles tocar,
é uma coisa que a gente sente orgulho só tá próximo deles. Aprende quem não querer, né? Se quiser aprender, aprende mesmo. E também a gente fica muito feliz aí pelo convite, por ter feito essa viagem, graças a Deus, até agora maravilhosa, e com certeza vai ser até o final, fazer a última moda. E também quem quiser seguir a gente aí no nosso canal do YouTube, sim, Zé do Ouro e Bigaton, para se inscrever lá. Também no Instagram e no Facebook. A minha página é Leandro Bigaton. No Instagram é do Zé, Zé do Ouro Oficial. O Zé é um cara diferenciado, tem que botar o oficial no. Sabe, é. Isso aí, quem for procurar lá, logo vai ver que aparece dois Zé do Ouro, porque eu criei um tempo atrás, eu nunca olhei, eu sou muito bom nas mídias sociais. Então, depois que eu perdi a senha do treino, não consegui entrar mais, falei, mano, tem que fazer outro agora, né? Colocou oficial. É isso aí. Aí o outro é o fake news. Ixi, esse negócio agora tá pegando, né? Mas já vai estar passando essas coisas, mas é bom dar o reforço, como vocês falaram ali agora, né? Aí é isso. Né? Então é isso. Pode fazer, encerrar aí, e a gente vai encerrar com a música de vocês aí. Beleza. Finalizar então com uma música que fez muito sucesso nas vozes do Mato Grosso e Matias e também do Rodrigo Matos e Praiano. Música linda, O Voo do Condor. As portas e eu entrei, um novo sentimento conheci. Eu tive tanto medo, mas te amei. Você me deu coragem, eu cresci. Nas nuvens mais distantes flutuei. Você mostrou minha fonte, eu cresci. Soprou minhas asas e eu então subi. Sonhando em seus braços eu voei. Eu voei, voei alto como só voo ao condor. Vendo estrelas no prazer do nosso amor. Junto comigo você também. Você, se pôs fé nas minhas asas, foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Que eu me descobri. Mas como aconteceu, isso eu não sei. Eu tinha um coração batendo aqui, mas antes de você eu nem notei. Você é muito mais do que pedi. É a força da palavra de um rei. É a neve que ampara o meu esqui. É o livro onde amar eu aprendi. Eu sei que em outras vidas já te amei. Eu voei, voei alto como só voo ao condor. Vendo estrelas no prazer do nosso amor. Você também voou. Eu voei entre os astros e mãos dadas com você. Se pus fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Se pus fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Pessoal.
Pessoal, então é isso. Agradecemos aí a audiência de vocês que ficaram até agora conosco. E na semana que vem, nesse mesmo lugar, nesse mesmo canal aqui, às 20 horas, outro programa cheio de novidades no universo da viola caipira. Até lá!